Vamos todo mundo organizadinho que nós vamos tirar uma linda foto. Vamos lá, deixa eu me enquadrar. É um, é dois, é três e... Boa noite, meu povo! Nossa! Foi ótimo! Oxi, eu não ouvi nada! Boa noite, meu povo! Para você organizar eles, para dar uma boa noite, se preze para nosso grupo. Com licença, já vamos fazer essa boa noite, meu povo! Boa noite! Ai, a gente ficou até comovido com tamanha espontaneidade. Meu povo, prestem muita atenção. Hoje nós teremos uma canção. Uma canção? Uma canção não. É uma canção, claro que é. Não é uma canção, é um texto. É uma canção, não é um texto. Um texto, na verdade, deveria ser feito de uma forma diferente. Etimologicamente, uma canção não é uma coisa que é uma canção. Se ela for cantada, ela não é um texto. Um texto cantado, um texto falado, é uma coisa totalmente diferente. E uma outra canção que é cantada não é falada. Começa logo. Não interessa se é texto, é canção. É um texto que também é uma canção. Tanto faz. Vamos lá, por favor, nos ajudar. Mãe é mãe. Mãe é mãinha. Mãe é pai. Mãe é menina. Mãe é João. Mãe é Maria. Mãe é aquela que ensina. Thank you.